tirania nos envolve nesse espaço. Os itens falam por si só em nossas mentes. Está a febre pra também ser resistentes. Há uma tortura, a catapulta. Promete e deixa a sombra adentrar. O gosto já não é nosso ideal. Vingança some quando se consome. Prometa aí embaixo, embaixo do degrau. É quando as coisas me tornam assombrados. Quando me reflete em meu esconderijo. É quando as coisas me tornam assombrados. Quando me reflete em meu esconderijo. Sombrio, onde está escondido, poder esquecido? O meu eu tão sombrio, onde está escondido a fonte do poder? O meu eu tão sombrio, onde está escondido, poder esquecido? O meu eu tão sombrio, onde está escondido a fonte do poder? O meu eu tão sombrio. É quando as coisas me tornam assombrados. Quando me reflete em meu esconderijo. É quando as coisas me tornam assombrados. Quando me reflete em meu esconderijo. As coisas me tornam assombrados. Quando me reflete em meu esconderijo. É quando as coisas me tornam assombrados.